Salve, salve galera, sejam bem-vindos aí à nossa live de Salsa de Man. Mais um X-treino aí pra vocês aí. Iniciando agora, a sala acabou de abrir. Vamos ver a galerinha aqui que vai entrar pro X-treino aí. Já tem 17 players aí. Isso, let's bora. Clebinho, o Shiba estão nas lives aí, vou na sala já. Galerinha, tudo entrando aí, galera. Às 20h45 tá estimado começar a primeira salinha sendo startada aí, galera. Sejam muito bem-vindos aí, galerinha. Boa noite pra todos vocês aí. Vou comprar outro adaptador, esse aqui tá ruim. E aí, TH, salve, meu mano. Como que você tá, TH? Tudo bem contigo? Obrigado. Beleza, TH? Vai jogar X-treino hoje, mano? O Clebinho roubar tua kill? Clebinho insano. Eu desinstalei o Warzone, galera. Eu tentei jogar uma gameplay em off, sem gravar nem nada. O negócio tava travando mais que tudo. Com gráfico tudo no mínimo. Eu falei, ah, deixar quieto. Deixar melhorar pra depois instalar. Aí eu instalei o Bloodstrike, mano. Depois eu faço conteúdo de Bloodstrike jogando aí. Blow. Sejam muito bem-vindos, a galera que tá chegando na live. Boa noite pra vocês aí. Trinta e três jogadores na sala. Só let's bora. Quanto mais, melhor. Sejam muito bem-vindos, pessoal que tá chegando na live. Já chega deixando aquele like e se inscreve no canal, galerinha. Ajuda o Black aí no YouTube também. Já tá falando, Black? Um splash. E aí, Leão, salve, lenda. Boa noite, como que você tá, meu lindo? Tudo bem contigo? Será que vai dar mais de 50 players, galera? Será que dá mais de 50? 50 jogadores? Debson. E aí, THzinho? Boa noite, THzinho. Salve, meu mano. Como que você tá? Tudo bem contigo? Sejam muito bem-vindos aí, galerinha.
Bano Leão, TH. Por que, TH? TH chegando dando banho na galera. Como assim, mano? Ei, tá lá, o Leão vai banir. Eita, os moderadores estão se banindo aqui, galera. Como que vai funcionar isso aí, velho? Tá dando um empate aí. Clebinho, chega pra desempatar, Clebinho. Ó, 42 já, hein, galera. Aí sim, a salinha tá ficando cheia, hein, mano. Eu sinto falta, sabe do quê, mano? Todos os slots cheios, galera. Quem lembra? Quem jogava X-Treino com todos os slots cheios, hein? Quem é dessa época aí? Quem é dessa época fala, Black é lindo. Ai, ai, brincadeira à parte, galera. Mas quem lembra mesmo dessa época que o... Que o... A salinha era tudo cheia. Olha o MTH entrando. Fala, Black, sou o Tezinho em outra. Oh, aí sim, Tezinho, salve, mano. Com outra conta aí, valeu, mano. Tamo junto. Tu é uma lenda com duas contas assistindo Nozes aí. Valeu, irmão. Ixi, tem quatro pessoas de espectador. Caraca, bastante gente de espectador. Bano Clebinho, então. Eita, lasqueira. Sobrou pro Clebinho agora o ban. Tá parecendo batata quente. No que explodir é ban. Galera que tá chegando, deixa aquele like, galera. Se inscreve aí, beleza? Ajuda nós aí. E só, let's bora. Daqui a pouco começa aí a salinha, viu? Salve, Lucas! Olha lá, o TH é dessa época aí, o Black lindo, ó, o TH falou. O TH não, o Leão. O Leão é dessa época. Beleza, Clebinho, manda os prints, sim. Pode deixar, meu mano. Clebinho, estão te banindo aí, Clebinho. Não digo quem é. Não digo quem é, lenda. 43 players. Só o Leão que é dessa época? Só o Leão que é da época que o X-Treino era tudo cheio? Os slots? Só tem o Leão dessa época? Cadê? Tem o pessoal da F, já achei aqui. B4, MW. XD, a XD tá completinha. Tem esse clã aqui, GT. Que clã é esse, GT? Não conheço, não. A Andy. Cadê a F, mano? Tá faltando... Aqui, a F. Qual time? Ah, tá faltando um slot da TG, né? Um slot completo da TG? É mesmo. Tem uns TG separados aqui, ó. WLS... A F só vai com a Line, TH? Quarenta e cinco jogadores, hein, galera? Bastante gente, hein? Tem bastante gente. Ó, o Lucas tá acelerando aí. Já vai dar um minutinho, Lucas. Daqui um minutinho o Clebinho starta aí. Eita, tem um China ali no meio, Clebinho. Tem um China ali no meio, Clebinho. Dois China, Clebinho. Tem dois Tchengeling aí. Ó, o Lucas falou que é antigo também, ó. Mas você não falou a palavra mágica?
Só o leão falar a palavra mágica. Ai, ai, ai. Eu tô ligado, mano. Só resenha mesmo. Tô ligado que você é das antigas, mano. Leandro? Oi, pai. Ainda tem faca aí? Oi? Ainda tem faca aí? Pai, ó. Vem aqui pra ela, pai, por favor. É de cor grande, pai? É. Eu emprestei uma pra mãe, pai. É, emprestou aquela, já foi. Já foi? Eu não quebrar aquela faca pra ele. É, que lá é antiga. Pai, não. A minha faca sumiu, acredita? Não sei o que é. Tem lá na outra casa, pai. Só na outra casa. Pai, precisa pra hoje? Eu tô passando agora aqui. Peixe, nossa, peixe do desgraçado. Eita, pai. Porque a que eu tinha aqui era aquela. É, né? Mas amanhã eu pego lá as que tem lá. Ó, 50 players, galera. Já tem 50 players aí. Ó. O Clebin já deu. É, já deu o horário. Ô Lucas, eu lembro da época do ABT, mano. O ABT tinha a line do ABT, era da hora. O ABT narrando. Tem um. Eu depois vou procurar nas lives dele lá um corte, mano. Dele clipou uma snipada minha, mano. Foi muito top, velho. O ABT era da hora. As narrações dele é insana, fi. E aí, Raulzito? Salve, Raulzito. Buenas noches, meu mano. Como estás, minha lenda? Ó o leão, só o leão sabe a palavra-chave, né, leão? Galera que tá chegando, deixa aquele like, galera. Fortalece nós no like, compartilha a live aí. Pra mais gente conhecer o Salsal de Meme, meu. Desse cenário de Salsal de Meme, a galera tá jogando X-Treino, agitando aí. Quanto mais gente tiver nova no jogo, melhor aí pra todo mundo, né? Naquele tempo só o ABT que ganhava. Eita! A ABT era insano. Tem um gringo na sala aqui, mano. Tem um Xing Ling aqui. Ana Cláudia, já vai startar. Provavelmente eles vão tirar o Xing Ling aqui, ó. Pra já começar. Ah, tem que passar a sala pro Pamonha, né? Ah, passou a sala pro Pamonha. Aí, já começou, galerinha. Primeira sala começando aí pra vocês. Desejo um bom X-treino para todas as equipes e que vença o melhor, beleza? Que possamos pegar várias trocações insanas aí pra galera ver que é tiro, porrada e bomba do Salsa de Man aqui. E o TH, qual é a sua torcida, TH? Me diz aí, TH, qual time você vai torcer, TH? Não vai me dizer que é a F, né, TH? Começou, Lucas. Começou, pô. Graças a Deus. Ó o Clebinho, mano. O Clebinho tá estribado, galera. Olha o tanto de... O Clebinho é rico, ó. Tá no hall da fama, que é o mural da fama. Clebinho estribado. É o Shea. Eita, Shea, também o Shea tá estribado e o Eddie Sheets também. Os três estribados aí, galera. Cheio da grana no Salsa de Man. Valeu, Leão, pelo trabalho. O Leão tá fazendo um trabalho excelente aí. Valeu, Leão. Tamo junto, meu mano. Pra surpresa de muitos. Go AF, é isso aí, TH.
TH torceram pra F, né? Tá certíssimo. Boa sorte pra todas as equipes aí, galerinha. Só let's bora. Vamos ver. Ih, ficou um Xing Ling na partida aí, mano. Ficou um Xing Ling aí na partida. É esse mano aqui, ó. Quem é esse mano aqui? Quem é esse Xing Ling aqui, mano? Tem um Xing Ling aí, galera. Então bora ver qual vai ser a primeira equipe que vai cair na bala, hein, galera. Tem muita gente aqui, ó. Salinha cheia é boa por causa disso, mano. Muita trocação. MW, galera. MW contra MW aqui. A line mista da MW aqui. E a bala tá comendo aqui, galera. Vamos ver aqui. Já começou a bala aqui. Bora pegar a visão aqui. Ó. O Lendia Viva. Nossa! Esse nome aí me lembrou alguma Lendia aí, mano. Esse nome me lembrou uma Lendia. Será que é a Lendia mesmo? Bora ver a Lendia mandando bala. Acertou um pouquinho de balita ali no manito. Mas não conseguiu dar a derrubada, né? Mas estão se estudando ali, fazendo loot. Bora ver se a Lendia é uma Lendia mesmo. Será que é o ABT essa Lendia? Ou um discípulo do ABT? Eu acho que é um discípulo de uma Lendia, né? Bora para outras trocações aqui, galera. Mas eu queria ver essas duas Lendias jogar aqui. Vamos ver essas duas Lendias. Começou a bala, vamos ver. A Lendia manda bala, tá com a vida baixa. Tá quase caindo a Lendia. O King tá mandando muita bala. O King tá com metade da vida. E o King leva a Lendia. Então, na verdade, a Lendia é o King, galera. O King chegou mostrando que ele é a Lendia. E bala comendo aqui, galera. Minyan contra a MW aqui. Tomando muita bala, Minyan. Minyan defesa derrubada, galera. Minyan derrubou o Jonei. Já tá indo pra cima do Shiva. Shiva manda bola pra Minyan. Minyan tá complicado pra ela, que fica carregar sua Kimbo. E Zeus tá pelo telado pra cima da Minyan. Tá complicada pra ela, galera. Tá complicada, mas a menina joga. A menina vai pra lá, pula pra cá. E tá se esquivando de tudo, galera. Ninguém derruba a Minyan. Já aproveitou ali o teleportezinho. Minyan é uma Lendia essa Minyan, galera. Ela tá jogando solo versus squad, hein? Tá sozinha a Minyan. Contra a Lari da MW aqui, já vem uma muita bala. Nossa, a vida tá muito baixa. Já tem dois pra cima dela. Meu Deus do céu, joga demais. Joga fina no fim da Minyan, mas tá complicado. Tá com 5% de vida. Muita gente pra cima dela, galera. Ela não... Ninguém pega ela, galera. Ninguém pega a Minyan. A Minyan é uma Lendia. A Minyan é uma Lendia, galera. Ninguém tá conseguindo derrubar ela, mano. Bora que bora. Vamos ver o que ela vai fazer. O Luan X derrubou a Minyan, galera. Conseguiu derrubar a Minyan. MW aí ganhando uma trocação aqui no pedaço, galera. Cidadezinha aqui da MW. Bora ver onde tem mais trocações aqui, galera. Acontecendo muitas equipes aqui, ó. Tem a MW aqui contra a GT, galera. MW, GT. Bala comendo solto aqui, ó. Vamos pegar o carro ali, tá tomando bala ali, mandando bala pra cima do carro, mas não acertou nada. O pessoal da MW ali vai rotacionar, ou vai possivelmente... Não, não apareceu item misterioso, então eles não vão pegar item misterioso, não. É o Salt também, o MW Salt ali e o Junei. Os dois ali na casa, no carrinho. E ó, o 011, e tem um panda ali, galera. Tem um panda aqui, galera. Tomando muita bala, o panda pode surpreender a lenda ali, mano. Pode surpreender e tá surpreendendo. Chegou derrubando. 011 tá chorando, pois o panda botou pra chorar. Já tá sendo finalizado também, galera. E trocação acontecendo aqui, galera. TG King contra MW Lucas. O CM10 lá em cima, galera. CM10 em cima da bola, como sempre. E o CM10 levou, hein, galera. CM10 levou o King ali. E foi direto de base, galera. Muita trocação acontecendo em todos os cantos do mapa. Isso que é bom, galera. Tem lá só trocação. Salve, salve, meu mano, Mix. Como que você tá, minha Lendia? Bora jogar X-Treino, Mix. Ó o Shuma ali, galera. Bora pegar a visão do XD Shuma, galera. Bora ver o XD Shuma aqui. Puxando pra cima do meu mano, que já derrubou. Meu Deus do céu, esse Shuma é uma Lendia viva com essa besta aqui, galera. Já finalizou. Esse Shuma é chato com essa arma, galera. Se você vê o Shuma, corre. Corre, deu homem, que o homem é perigoso. Ó, o Mixaria já tá no chão. O Detone derrubou o Mixaria. E onde tá o Detone? Que eu não vi. O Detone tava atrás.
O Chuma já tá finalizando. Tem um Minato ali, galera. Tem um Kleber ali também do outro lado. O Kleber pode surpreender o time da XD, hein, galera. Pegar a costinha ali, mas eu acho que ele não vai pegar a costinha, não, mano. Eita! Não vai pegar a costinha. E o Benny Louco tá com a habilidade rosa, galera. Tá com a habilidade rosa. E pode salvar seu time. Mas o pessoal da XD não vai deixar barato, não. Porque tá na mira. Já pegou o avistado Minato e já foi derrubado pelo Shuma. O Shuma, apelação pura, o Shuma, galera. E olha a line do MW aqui, galera. Dentro da dungeon. Dungeonzinho Dragon. Indo pra cima da line da MW. Da outra line da MW. Olha a F aqui, galera. A F na bala. O Panda mandando bala pra cima do China. O China tá quase caindo, galera. Falta pouco pro China cair, galera. E tá... Nasqueira, vai lá. E já foi de base. O Panda matou o China e já finalizou, galera. Bora pegar a visão dos outros, mano, aqui. Abraão. Que já tá no chão. O Barão, Pamonha, Mano Max. Tá vivo, Mano Max? Mano Max tá no busão. Só tem o Mano Max, galera. A última esperança do time. Eu não sei por que ele desceu, galera. Não sei por que ele desceu. Ele poderia vazar e salvar seu time. Eu não sei o que essa lenda quis fazer. Eu tava querendo trocar bala. O Mano Max quer trocar bala, galera. Ele foi atropelado. O Mano Max foi atropelado pelo próprio busão que ele tava usando, galera. Vixe Maria, doido. Bora ver aqui onde tem mais trocações, galera. Assim que é bom, bala pra tudo que é lado. O Salt já tá pegando o dropzinho, galera. Pegando o dropzinho ali, o Salt. Olha muitas equipes aqui, galera. A GT vai ser sanduichada aqui, a GT, sem tomar cuidado, hein, galera. Essa cidade aqui tá pegando fogo. XD chegando ali na área, galera. A XD tá chegando na área, já pegaram a visão do DMW de duas lines trocando ali a XD, galera. XD já pegou visão que tem duas equipes trocando. E é o momento certo pra roubar kill, galera. É o momento certo pra roubar kill. Bora pegar uma visãozinha aérea aqui, galera. Vamos ver o que tá acontecendo aqui. O pessoal no fly shot. O One Cheats ali na parte superior da casa. A GT embaixo. E tomando muita bala. O Trash, galera. LZ Trash caiu pelo Luan. Shuma derrubando, galera. O Shuma tá derrubando. A XD chegando na briga, galera. E o Luan sozinho pelo XD. Bala acontecendo pra todo que lado. A outra line da MW chegando, galera. Que isso, senhora. Meu Deus do céu. Muita equipe chegando aqui nessa cidade. Quem vai dominar essa cidadezinha aqui, galera? Quem será que domina? O Trash ainda tá chorando. Manita ali ativando a habilidade. A XD jogando fino no fino, galera. XD aqui. Três jogadores, mas tem dois da XD no chão. Porque a MW chegou, galera. Outra line da MW chegou fazendo a boa. Derrubando aqui. Vai aproveitar uma skillzinha grátis. O Shuma aqui sozinho, galera. Bora pegar a visão aqui do Mano Shuma. E só tem o Mano Shuma de pé. O CM10 tá um fio de vida. Quase caindo pro Shuma. Tomando muita bala. Nossa, o Shuma tá complicou pro Shuma. Que só tem ele vivo. O CM10 elogiar o kit dele. E já tem gente rushando. O que ele vai fazer, galera? Nossa senhora. E o CM10 entrou dentro do busão do Shuma, galera. Olha a vida do Shuma, galera. Vai complicar, porque se ele sair desse busão, o CM10 vai mandar bala. Mas bora, não vou perder a trocação. Bora pra outra trocação aqui, o White e o Pingola, galera. Pingola e o White. Vamos ver quem vai ganhar. Abriu o teleportezinho ali. Ó o White ali na visão do Pingola, mas não conseguiu acertar no flash shot. Tá se esquivando pra lá e pra cá. E tem muita equipe ali, galera. Bora ver. Tem gente de robô. Quem tá de robô aqui? É o Andy, o Sonic, galera. Tá de robô. Tá indo pra cima do White, galera. O White tá indo pro gás. Tentando se distanciar do time da Indy. Mas a Indy não quer deixar ele fugir, não, galera. O robôzão tá ali. A todo vapor. Não dando brecha pro Manito fugir. Manito não vai fugir. Bora ver a visão do White. Tá com duas eliminações. Meu Deus do céu. Derrubou, galera. Derrubou o Dragon. E o robôzão mandando bala. Vai finalizando ali, galera. E desceu do robô, galera. Desceu do robô. Ele pode pegar o robôzinho e pegou, galera. O Sonic derrubou de graça pro Manito. Agora o jogo virou, galera. O robô, que era seu inimigo, agora é seu aliado.
pingola ali no murinho e o Sonic ali dentro da casa, galera. Tomando bala ali, pingola. Já acionou sua habilidade. A vida tá pela metade, hein, galera. O Sonic ali, abriu o teleporte ali. Agora o jeito é explodir esse robô, galera. Tem que explodir esse robô. Agora vê se tem trocação acontecendo. Tem trocação acontecendo ali, galera. Mas vamos ver aqui se eles conseguem explodir o robô. O robô já tá pra explodir, galera. O robô tá pra explodir. Agora é o Sonic e o White. Não faz shot. Quem vai levar? Nossa senhora, o Pingola levou, galera. O Pingola levou aqui na trocação. Agora vamos correr pra outra trocação, galera. Aqui o Salt, galera. Salt com a vida baixa. Tem dinossauro aqui. Quem tá com esse dinossauro? Será que é o Clevinho na saga do dinossauro? Na captura, a bazuca cantou, mas não acertou. O Salt tá pulando pra lá e pra cá. Minha nossa senhora. CM10 levou o Salt, galera. Salt já foi de base. O Salt já foi de base. Vamos ver na visão do Eliak. Tem um Clevinho aqui. O Clevinho de novo, galera. O Clevinho de novo com esse Dino, galera. Clevinho tocando o terror de Dino, galera. Bora ver aqui ainda. Ó, a Andy tá no gás ainda. E olha a bala pulando pra cima do CM10. Dinossauro pra cima do Eliak. Olha a vida do Eliak, galera. Complicou com o Eliak. Pessoal procurando o Eliak, ele deu tempo dele relar um kit. Mas tá complicado, muita gente. Dinossauro. Não tem como vencer essa trocação e já tá no chão. O CM10 derrubou, galera. CM10 derrubou. Tem a B4 chegando aqui, galera. B4 chegando, mas só com dois jogadores, mano. Não entendi por que eles não salvaram o parceiro deles, mano. O time deles. Era pra eles usar o respawn enquanto a MW tava distraído, mas eles resolveram mandar bala. Agora pra salvar o time. Tá complicado. Tá complicado. Ó, muita equipe no chão já. E a bala acontecendo aqui, ó. O pessoal da B4 não resolveu salvar não, galera. Resolveu mandar trocar e agora complicou. O Clebinho com o Dino ali, CM10. Vamos ver o CM10, galera. CM10, ruxador aí da MW. Tá procurando o Manito que achou na escada. E a bala vai cantar, não cantou. Manito tá tentando fugir. E o CM10 tá na captura, mandando bala. Nossa senhora, CM10, que é isso, minha lenda? 10 kills já, meu mano. CM10 tá jogando fino do fino, galera. Que é isso, galerinha? CM10 jogando fino do fino. A Indy ainda tá no gás, galera. A Indy tá na estratégia do gás. Eu acho que a Indy tá procurando loot, galera. A Indy deve tá procurando loot no gás. Tem um ninja aqui. Só o ninja sozinho, galera. O pessoal do time dele tá tudo desconectado, galera. Tudo desconectado, o pessoal do time dele. E a MW e a B4 aqui, galera. MW e B4 aqui. Ó, o pessoal de OVNI ali. Espada cantando, galera. Espada cantando ali. Quem tá de espada? Vamos ver quem tá de espada. Hel Minato. E o Caleb. Duas lendas aí de espada, galera. Ó, essa B4 tá com 3 item misterioso, galera. Desculpador. E duas espadas. Pessoal aqui tá insanamente insana no loot, hein? Insanamente insana no loot. A F Ninja tá indo, adentrando a safe. Pode bater de frente com a MW. E já tem gente no chão aqui, galera. Já tem o Shiba no chão. Foi derrubado pelo... É o Dave derrubou ali o Manito, tomando bala ali. Bora ver o Luan, galera, ruxando com a vida baixa, minha nossa senhora. Xilito derrubou o Luan, galera. Xilito deu uma xilitada nele. A de cheat ali. Ou o Salt ali. Só mirando ali. A MW ali, o Xilito. O pessoal ruxando ali. Nossa, tá muito roubado esse Klebinho com esse dinossauro. Tem gente fazendo fly shot ali. Fazer o flashot, mas o time ali tá bem apelão. O Edval tá de snipe, galera. Bora pegar uma snipada dele, galera. Será que nós pega, galera? Será que nós pega, Garena? Uma snipada, uma clipada de snipe do Manito? Bora lá, dá aquela snipada pra nós ter lá, mano. Nós quer ver snipada, mano. Balinha linda, pô. Vai. Tão perdendo a trocação, só quero uma snipada. Bora lá.
Não vai dar snipada. Bora ver o que, que tá acontecendo aqui então, galera. A vida do Minato muito baixa. E CM10 já chegou daquele jeito derrubando, galera. Só tem o Edval. É o Dave. Sobrou só ele, galera. Então ele vai salvar seu time. MW acabou a trocação e já tem uma ninja ali bem próximo. A Andy também chegando ali, galera. Trocação em cima de trocação aqui, galera. Assim que é bom, assim que nós gosta. Bora que bora. Mas por enquanto vai dar uma amenizada aqui. O pessoal vão estudar a safe, vão estudar o posicionamento. Mas MW aqui tá agressivando demais, galera. Agora a MW tá com os itens misteriosos. O Lucas tá desconectado. Morreu, ficou desconectado. Mas bora... Ó o ninja, galera. A rotação do ninja. O ninja tá só na maciota ali, galera. É o ninja. Só na maciota. Se o time dele tivesse conectado, dava pra salvar, hein, galera. Apesar que não, porque já foi usado o respawn e já tem trocação aqui, galera. Trocação acontecendo aqui. Clebinho derrubando o Manito ali. E o Manito salvou ali o time dele, só que o Clebinho já derrubou um ali. Vai levantar ali o seu parceiro. Clebinho. Tá abastecendo o dinossauro com seu energético, né? E já vai dar baforada de novo. Será que vai dar baforada? Olha lá, o Manito Caleb com a vida muito baixa, galera. Muito baixo, olha quem tá chegando na briga. A Clebinho derrubou. Quando ele chegou na espada, os dois chegando na espada, galera. Chiluto na espada, CM10. E Clebinho, três lenjas. E já derrubou o Chiluto mais um, galera. Chiluto derrubou mais um. Tem o Solt sozinho, galera. Sozinho nessa área aqui. A MW tá bem perto aqui do Manito aqui, ó. Red Sheet ali com a vida. Já rilou seu kit. Já desceu ali. Vai tentar ruxar pro Edsheet. Será que vai achar o Edsheet? Bala comendo. Três lines aqui, galera. Três lines aqui. Ó o Manito dentro da casa ali. Vai pular a janela. Já ativou o dash. Tá tentando achar o Manito. É uma... Já derrubou o Manito ali. Derrubaram. Será que vai derrubar mais outro, galera? Será que derrubar mais outro? Olha lá, bala com o Edsheet tá no chão, galera. Não conseguiu derrubar dois, não conseguiu dar derrubada. Já tá finalizando aqui sua kill. Sua segunda eliminação, galera. O Manito, bora aqui. Trocação indo pra cima do Solt. Meu Deus do céu, o Solt já foi pelo CM10. O Solt nem conseguiu tocar o solo. CM10 não deixou a lenda tocar no chão, não. E o Clebinho indo pra cima do Manito, que tá tentando subir pra pegar seu disparador, galera. O disco voador ficou ali preso. O Clebinho chegou baforando. O Clebinho chegou baforando. Tentando achar o Manito ali pra derrubar ele de dentro da casa. Bora pegar a visão do Clebinho aqui, galera. O Clebinho tá baforado. Acertou um hit. Mas não derrubou. O Clebinho tá perigoso com esse dinossauro. O Clebinho passou a cal. O Chilito tá chegando. Bora ver o Chilito rushando pra cima dele. Chilito indo com a espada. Minha Nossa Senhora quase derruba. Toma. E derrubou, mas a habilidade do gelo ativou. E já derrubou, galera. Chilito derrubando ainda a espada. O rei Chilito. Bora ver o AF Ninja contra o Pingola. Andy Pingola já abriu a porta, vai ser recepcionado com bala, mas o Pingola tá ligeiro. Pingola foi na janela, bateu na janela. Pingola já ativou a habilidade. Derrubou o Ninja, galera. Jogando muito Manito aqui, galera. Foi muito esperto. E bora, bora que bora ver onde tá tendo mais trocação. Sonic no chão. Dragon também. Ih, meu Deus senhora, tá tudo bonito. O Alpha tá de dragão, galera. Só tem o Alpha e o Pingola. Bora ver aqui a line do Clebinho. Três jogadores. A MW aqui com três jogadores também, galera. Tomando muita bala, o 011. Clebinho indo pra cima. Nossa senhora, quase que ele cai, mas não caiu. O Chilito mandando bala. Chilito derruba o 011, galera. E já tá sendo finalizado também. Clebinho indo pra cima da outra lá da MW. O Johnny sendo baforado ali pelo Clebinho. Tá no copo da pedra. Tá indo pra cima do Salt. Já derrubou o Salt, galera. Esse dinossauro na mão do Clebinho é um perigo. Meu Deus do céu. Vixe, abriu o teleporte na hora certa, galera. Salvo pelo teleporte, galera. O Pingola ali.
na pedra ali, pegando visão, tentando destruir esse dinossauro, que tá fazendo muito estrago esse dinossauro na mão do Clebinho, galera. Tem que destruir esse dinossauro, que senão vai complicar para as outras equipes aí. E o Dionei tá vivo, galera. O Dionei tá pegando de volta a bola. Nossa senhora! Que pixel o Dionei pegou ali, galera. E é o Clebinho indo pra cima. Vixe Maria, eu mudei bem na hora. Clebinho indo pra cima do Dionei. Derrubou mais um, Clebinho. O Clebinho pode pegar mais uma kill ali, se ele quiser. Só que ele não viu. Tá aí. O CM10 com 12 kills, galera. Bora ver onde que esse Alpha tá, galera. Onde que o Alpha tá no dragão, né, galera? O Alpha... Ih, acabou, galera. Acabou. Não deu nem tempo de mudar. Essa salinha pegou fogo, hein, galera. O que, que vocês acharam? Essa salinha pegou fogo, meu. CM10 com 12 kills. O Clebinho, 5. Xilito com 8. O Lucas com 0, mas jogou fino no fim também, mano. Parabéns aí pras equipes. Três equipes aí que pegaram o pódio. A MW, line do CM10 aí, do Clebinho. A Andy do Alpha. E a MW do 011, galera. Top 1, top 2 e top 3. Topzera demais. Deixa eu tirar as prints aqui, galera. Pra mandar pro meu amigo Clebinho. Calma aí. Bastante equipes, hein, galera? Bastante equipes aí. 12. Bastante. Essa salinha pegou fogo, hein, galera? Essa salinha pegou fogo. Deixa eu mandar lá pro Clebinho já as prints, galera. E aí, olha o chat. Aqui, primeira sala. Primeira sala. Mandada já as prints pro Clebinho. Galera, quem quiser jogar o X-Treino aí é pra todo mundo, beleza, galera? Se você tem um time de Salsage Man, é só falar com a galera que vocês participam, mano. Não fica de fora do nosso X-Treino de Salsage Man, não. Se você tem um time, entra nos nossos grupos, que toda vez que tiver X-Treino, nós manda. É, ô Mix, apareceu um chinês ali no X-Treino. É verdade, não pode usar gelo, né, Talibã? Verdade, mano. Tinha um cara usando gelo. Verdade, mano. Eu não lembro qual cara, mas aí vocês vão ver no replay da live, né? Lembrando, galera, quem assistir no replay, no off aí, deixa aquele like, galera. Deixa aquele like e se inscreva no canal também, beleza, galera? E quem tá online com nós aí, deixa o like também, galera. Fortalece no like, compartilha a live aí, beleza? Não, eu quero ver isso. Meu, essa primeira salinha foi top demais, galera. Que é isso, meu? Muita bala, mano. Muita bala. A Branca também tá aqui, ó. XD Branca. Aí sim, a Branca jogando aí, X-Treino também. Isso aí, Branca. Só let's bora. Deixa eu ver que hora que eles mandaram no grupo. Que hora que vai começar a segunda sala, né? Deixa eu ver aqui se eles falaram alguma coisa. Às 21 horas e 19 minutos, galera. Às 21 e 19.
deixa eu ver aqui o chat. Ah, 21h19. Valeu, TH. Obrigado, mano. Às 21h19 começa a segunda salinha, hein, galera. Foi top demais. Você é louco, meu. Foi top demais. Tem gente no jogo aqui, espero que eles loguem logo pra não ficar de fora da salinha, galera. Senão fica, quem tá no jogo assim, ó, escrito no jogo, vai ficar de fora quando startar, hein? Daqui a pouco começa a segunda salinha, galera. Daqui a pouco. A salinha tá com o Mano Salt aí. Salt é a lenda das espadas também, galera. Salt, jogador de espada também. Ainda não aumentou nem diminuiu. Importante é aumentar. Quanto mais play, melhor é, hein, galerinha. (risos) 46 agora. Deixa eu ver, fechei a live aqui no celular sem querer, querendo. Ô, TH, você não vai jogar X-Treino hoje não, TH? Ontem você jogou, hoje você não vai jogar? Ficou chateado com o Klebin ontem, né, TH? Que roubou sua kill, né? Roubou sua kill ao vivo, né? Klebinho, você roubou a kill do TH ao vivo, Klebinho. E começou, galera. Começou a nossa segunda salinha aí. Que vença o melhor e bom X-Treino aí pra vocês. Tamo aqui junto e bora que bora. Meu, essa habilidade de voar aqui, galera. Ela. Eu não manjo jogar muito bem com ela, mas quem manja, meu, ela dá trabalho, hein? Dá trabalho essa habilidade. Qualquer dia eu vou. Tem que fazer a missão de herói e vou jogar com ela. Olha, eu conheço essa skin, Sonic. Sonic botou a skin igualzinho ali, ó. Da hora. Eita, Sonic, tá me copiando, Sonic. Eu te copiei. É o Super Pepsi, galera. Conhece a skin do Super Pepsi? É essa daí. Super Pepsi. Patrocina nós, Pepsi! Temos quantas equipes? Deixa eu ver aqui quantas equipes. Não, aqui não vou... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 equipes. Eu sou burro, né? O negócio tá bem ali na minha cara e eu não vi. Ah, Black, olha ali que tá mostrando quantas equipes são, Black. Oh,
os melhores salsagens aí, galera. O pessoal da Indy, hein? O pessoal jogou os melhores salsagens aí da partida. E o pessoal já tá descendo. O pessoal tá retado, galera. O pessoal tá retado pra bala, trocar bala, galera. Já desce do avião logo na primeira chamada. E as equipes tudo se separando. Muita gente aí caindo bem próximo. Vai cair bem próximo. Bora ver qual vai ser a primeira trocação pra nós pegar o telar de primeira mão pra vocês. A primeira trocação, hein, galera. Bora ver aqui. Estamos na visão da Indy, que tá puxando pra laboratório, eu acho, o barco. Eles vão puxar laboratório. Mas tem gente atrás deles, mano. Mas eu já desviou. Não vai mais puxar laboratório com a Indy. Tem a B, ó, tem aqui, ó, essas duas equipes aqui, ó. AF e GT, galera. GT e AF. Bora ver quem vai ganhar. O Manita ali, Edson com a sua besta, tentando acertar aquele capinha lindo e derrubar, mas não cantou ninguém ali. Não pegou ninguém. Bora pegar a visão aqui da AF, galera. Da AF. Bora ver a visão do Abraão, que tá em cima da laje aqui. Já desceu, tá vendo pamonha. Mano, Max, CM10 já derrubou o MTH, galera. CM10 derrubando o MTH ali. Bora ver onde tá o CM10, galera. CM10... Ah, tá lá em cima. Não tem mais ninguém lá perto deles, não. Eu acho que era só eles, mano. Então nem vou mudar de slot, não. Vamos ver aqui que tem duas equipes aqui, mano. Duas equipes aqui se beiçando aqui. Ó, o Mano Max indo pra cima, galera. Mano Max indo pra cima no rochadão insano. Já pegou o Manito, mano. Mas ela já entrou caindo, galera. LZ Crash derrubou o Mano Max. Bora ver a visão do Panda agora, galera. O Panda rushando ali. Ele vem caindo ali, tá na travação, mas tá indo. Mas sei lá, travando o Mano na tela. Bora ver o Abraão. Abraão tá no chão. Bora ver o Mano Max também no chão. Bora ver o Pamonha. Tem um Pamonha e o Gol. Só tem um Pamonha vivo, galera. A F, a GT aqui, né? O time da GT. Levando todo mundo, galera. Levou todo mundo, o que que é isso? Levou, passou o vapo em todo mundo ali, galera. Bora aqui ver o line da MW aqui, tem a B4 aqui, galera. Só tem a B4 e... Tá ali sozinho aqui na B4, mano. Se ele subir ali, pega o Zé, mandou bala, galera. Mandou bala, entregou o posicionamento, o pessoal tá indo pra cima dele. Cadê a sala do Dino? Gente, o Dino mandou bala, nossa, já foi. O Salt derrubou, galera. Salt fazendo a sua primeira derrubada aí. Olha o Dragon, galera. O Dragon tá desconectado aqui, galera. O Dragon tá lá em Riba. Lá nos ares. Como é de Davi? Ei, Davi. Seu nome tá complicado, Davi. Bora ver a XD, galera. XD Shuma aqui. Tá de boa, não tem ninguém perto. A única equipe próxima que pode se trombar é a B4, né? A B4... Mas tem o CM10 aqui, o CM10 eu acho que ele tá puxando cidade ali. Tá puxando, possivelmente ele vai puxar lá pro Templo Norin. Bora ver aqui a Indy. Tá no laboratório fazendo seu loot de boa. Trocação vai acontecer superior. A TG, né? Aliás, a line da MW mista, né? Bora ver. Corre, Pamonha. Eita, Pamonha. Torcedor aqui pra você, Pamonha. Ô, Ana Cláudia, que isso? Tu da... É, jogar se divertir, meu mano. Acontece, mano, acontece. E vamos pegar a visão do Mano Shiba, que tá jogando sozinho aqui, galera. Vai bater de frente com a MW, possivelmente. Ou a MW vai bater de frente com o XD. Qual equipe vai se trombar primeiro, galera? Eu acho que... Ó, o CM10 indo ali pra cima. Ó, o Shay. Eu acho que não pegou visão do Shay não, hein, galera. O pessoal da XD subindo aqui. Ó, o CM10 pegou o canhão. Agora eu acho que ele pega visão, hein, galera. Será que ele pega visão? Eu acho que não pegou ainda. Ele tá olhando pra baixo, ele não tá olhando lá em cima. Se eu olhasse ali pra cima, ele pegava visão. Mas eu acho que ele avistou aquele busão, hein, galera. Ele avistou aquele busão. Quem passou de busão foi o... Ih, o Klebinho derrubou o Shiba, galera. Klebinho derrubou o Shiba.
O Shiba foi eliminado. Ó, a XD, galera. A XD indo pra cima da B4, galera. Se a B4 não vai, a XD vai. Eita, XD insana. Na visão do Shuma aqui, galera. Voando com a sua orquídea aí, sua rosa. Ó, o God pegou o canhão. O God tá na visão do Shuma. O outro manito ali. E agora, a Shuma complicou que tem dois em C. Deu aquela leve travada. O pato ali. Ó, bem louco ali também, galera. Bem louco. Não sei, só sei que o Shuma tá tomando muita bala. O Shuma tenta se esquivar, relando o kit ao mesmo tempo. O Manito tá rushando ali, mas perdeu de vista. Deixou o Manito relar kit, galera. Deixou o Manito relar kit, agora vem do Shuma pra cima. Nossa senhora, Shuma! Que é isso, meu amigo? Logo na beça, mano. Mandou aquela flechada na beça, indo pra cima do God, derrubando o God. E já foi de vez o God também, galera. O Shuma... insanamente insano, galera. O Shuma derrubando dois ali. O Detone derrubou mais um ali. O Marinho. Marinho caiu. Meu Deus do céu, mano. Ele obliterou a XD, galera. A XD foi evaporada pela... XD não. A B4 foi obliterada pela XD aí, galera. XD jogando muito ali. Ó o Dionei aqui. O seu dinossaurinho. Vai bater no peito com a GT. Outro trash ali. Tá bem próximo ali, com duas eliminações o Trash, galera. O Trash com duas eliminações, Edson com uma e o Panda com uma. Olha o MW011 lá no topo do morro, galera. Olha lá no topo do morro. Panda indo pra cima, o Salt pegou o carro. Todo mundo se separou, tomou aquele capo Salt do Panda. Mas ele tá de carro, vai conseguir fugir, galera. O Sonic derrubando alguém ali, galera. O Sonic derrubou. Bora ver onde tá o mano Sonic, galera. Onde que tá esse Sonic? Tá pra cá, galera. Olha aqui onde que tá acontecendo a trocação. E MW ceifador voando ali, tomando bala. O Sonic também tomando bala. Puxaram pra cima do Sonic. O Sonic em CR7. CR7 cai pro Sonic, galera. Ceifador também ceifando ali, galera. Ceifador ceifou alguém ali, galera. O Alpha tá no chão. Só tem o Sonic. E o ceifador, galera. O ceifador tá chorando. Ele derrubou, mas também foi derrubado. Tem um WLS ali, sozinho, vai salvar seu time já. Tá, um suporte. Olha a XD no meio. Ali de mais uma trocação, galera. Cidadezinha agora que tá pegando fogo é essa daqui, galera. É o Vale, Vale do Mel. De mel não tem nada. Aqui só tem bala, galera. O Vale da Bala aqui, é. Se chama Vale da Bala, que a trocação tá acontecendo só aqui. O Chilito ali no seu... pegou o canhão pra pegar a visão da XD. Em cima do pessoal da XD, só que ele não viu, galera. Olha lá o XD pato ali. Cheio, o Shuma do outro lado. Bora pegar a visão do CM10, galera. CM10 ali. No próximo. Olha quem tá ali na visão do CM10. O Shuma, galera. CM10, nossa, descendo aquele flash shot insano. Shuma já tá chorando. Já foi finalizado. Bora pegar a visão do Chilito. Descendo ali em cima do bonito, tomando bala, muita bala. Tá se esquivando pra lá e pra cá. Bora pegar a visão do CM10, galera. CM10 vai estar ruxando. CM10 no rush, mandando bala, derruba mais um, minha nossa senhora, CM10. Agora ele vai voltar para relar aquele kit, galera. Bora ver a visão do Chilito agora. É tomar lá da cá, galera. Chilito derrubou, galera. Derrubou mais um, cheio de Detone. Detone derrubou o Chilito, galera. Detone tá derrubando ali, só tem ele. É o último homem de pé, derrubou mais um, Detone. Que é isso, minha lenda? Um Detone derrubou dois ali, galera. Tá tudo equilibrado, sei lá, galera. Tudo equilibrado. Porque o CM10 tá no chão. Só tem o Klebinho. Que o Klebinho nem tá ali, galera. Então, a XD vai ganhar mais, ganhando mais uma trocação aqui, galera. A XD ganhando mais uma trocação. Porque o Mano Klebinho tá aqui, ó. Mano Klebinho, olha onde que ele tá, galera. Pegando próximo do item misterioso, mano. Mas tem outras equipes chegando aqui, galera. Olha lá. Olha lá. O que que tá acontecendo, galera? MW ali. Um dragão vai chegar baforando pra cima do Klebinho, galera. O que, que o Klebinho vai fazer? O Klebinho já vazou, galera. O Klebinho vazou. O Chilito vai tentar pegar a espada. O Chilito pegando a espada ali, galera, na frente dos manitos. O Chilito pegou a espada, galera. O Chilito pegou a espada, mano. O Chilito com a espada ali. Pessoal voando perto do Chilito ali. Tá complicado porque não tem nada pra ele sair dali desse gás, galera. Só sobrou o Chilito. Chilito e a espada. O Minato ali tentando sair. O CM10 está chorando ainda. CM10 ainda está a chorar.
A XD jogando fino do fino, galera. Que é isso? A XD ganhando duas trocações aqui no Vale da Bala. Que é isso, meu amigo? Olha o Panda com seu Robocop aí. Robocopzão. A Indy também com seus pterodátios e veículos, carros. Pterodátio aí pra passar cal é excelente, né, galera? E ó, já desceu lá. Pegou o visador do Manito. Será que vai ter snipada? Será que vai ter aquela balita, galera? Nossa senhora, passou no pé do ouvido, mas não caiu. Passou de novo, mas não caiu. Tem gente mexendo pra cima dele. Que é? É o logo o robô, galera. Foge desse robô. O Manito tá até torto ali, galera. Fugindo todo torto ali. Conseguiu fugir do robô. Robô é chatão, galera. O Alpha ali dirigindo, pilotando ali o busão. Vai bater de frente com outra line da MW, galera. Outra line da MW ali, vai bater de frente os dois, hein, mano. Bora pegar a visão aqui. Ó, o Pingola indo pra cima do outro tudo misterioso ali, galera. Mas o Davi vai pegar, tá mais perto de pegar, hein, o Davi. O Davi vai pegar. Mas bora pegar a visão aqui do... Não, o Davi não pegou não, mano. Quem vai pegar, vamos ver o que vai acontecer aqui. Será que o Davi vai mandar bala? Não. Ele tá de veículo ali. O Pingola já tá ligeiro, galera. O Pingola tá ligeiro. Não arriscou. Mas o pessoal da Indy já derrubou ali pra mandar bala pra cima do dele. Que tá tomando capa, tomando peito e não cai. Não cai. O Manito tá com a vida muito baixa. Mas tá tentando fugir, galera. Bora ver quem tá de pássaro. Quem tá de pássaro? O Alpha. Terceiro pássaro. Ó, o Micharia ali tomando bala, galera. Pessoal da Indy ali mandando bala pra cima do Micharia. O Kleber ali do outro lado pegando visão. Só que tá sem cover o Kleber. Toma cuidado, Kleber, que você tá sem cover, minha lenda. E a Indy indo pra cima deles, galera. A Indy indo pra cima deles, não quer nem saber. Pingola que seu Pterodate ali desceu. Tentou puxar aquela bala, aquele capa, mas não conseguiu. Ó o outro ali. Já que acertou, passou direto no pé do ouvido. Essa Barret é boa pra quem sabe jogar, galera. Porque... ou a arma ruimzinha pra bala chegar no cara, velho. Eu sou mais AW, galera. AW é delicinha de jogar. Mas bora que o Manito Pingola tá indo pra cima. Tá indo pra cima do Micharia ali, galera. Micharia tentando subir ali. O Pingola vai tentar surpreender o Manito ali. Ativou a habilidade. Já tá descendo daquele jeito. Insanidade pura. Mandando bala. Já tá derrubado. Se tocar, se tocar o peito. O Manito tentando fugir, mas já derrubou, galera. Derrubou a tempo antes da habilidade voltar, galera. O Manito ligeiramente ligeiro. O Kleber ali tomando bala. O Alpha derrubando o Kleber, galera. O Kleber já tá no chão chorando. Só tem o Minato, galera. Só tem o Minato de pé. O Minato pode salvar seu time ainda, galera. Tem chance. Bora ver aqui, galera. XD e MW de novo, galera. XD e MW. Que é isso, meus amigos? Clebinho de pé, Clebinho tá vivo. XD, só tem quem na XD? Bora ver XD. Só tem um Shuma, só tem um Shuma aqui, galera. Da XD só tem um Shuma. Só tem um Shuma aqui. Porque a XD tá pra cá, o restante do time da XD tá pra cá, galera. O 011 com a vida muito baixa ali. Abrindo o teleporte, o Jomei e MF011 ali também. Os dois times aí, tudo no teleporte. O gás batendo, galera. O gás tá batendo. Olha o salt com o seu dinossauro ali, o dragão. A XD tá sabendo que tem a line do Clebinho ali do outro lado, galera. Então tá complicado pra line do Clebinho pegar essa safe, porque tem outra line da MW, tem a XD. A line do Clebinho tá complicado pra eles ali, mano. Bora pegar a visão aqui da line do Clebinho. Já estão no gás, tomando gás. E tem gente no chão ali. Olha o salt ali, galera. O Chilito também voando. Mandando bala pra cima dos manitos ali da MW. O Luan derrubou ali, galera. O Luan derrubou alguém ali, mano. O Luan fez uma derrubada. Bora ver o XD aqui, galera. Tem um pato, galera. O pato tá bem perto do dragão. Tava pra montar nesse dragão. Arriscado montar no dragão, hein. Quem tá no pato? No dragão. É o salt pilotando aí o dragão. Só tá os dois, galera. Eles têm que sair daí pra poder salvar seu parceiro pra ficar em três jogadores, né? E é o que eles estão fazendo, galera. Olha a Indy aqui na bala de novo, galera. O Sonic com a vida muito baixa. Robôzão fazendo um estrago ali, galera.
complicou pra Envy, galera. Tem um robô ali, galera. O robô fazendo... Ih, tá sendo levantado o manito ali. O Panda vai tentar explodir esse busão, galera. O busão vai... E o Alpha tomando bala, galera. O Alpha tá tomando muita bala, galera. Do robô. O Sonic também tá ali na visão do robô, mas não conseguiu derrubar. E agora a bala tá indo pra cima do robô, galera. O robô tá fugindo. Na bala o robô tá fumaçando já, galera. A Andy, muito frio e calculista o pessoal da Andy, galera. Já tá finalizando ali. Pingola fez mais uma derrubada ali. O Biel. E outra derrubada, mano. O Pingola derrubando todo mundo. O Edson também já foi eliminado. O Panda recuperando sua vida. O Trash também tá ali embaixo. A Andy não vai deixar barato isso aí, não. A Andy eu acho que vai deixar assim, não. Vai querer eliminar todo mundo. Pessoal, o Alpha já tá aqui em cima, já perto deles. Ó o Panda ali com o robô. Voltou pro robô o Panda, galera. O Panda voltou pro robô. Tem gente embaixo dele, galera. Ele já tá ciente disso. E o gás tá batendo de novo. Esse gás tá perigoso. Tem que tomar cuidado com o gás. Tem gente de snipe, hein, galera. Tem gente de snipe ali, mano. Quem tá de snipe? Olha quem tá de snipe. Cadê? Cadê o snipeiro? Quem tá de snipe? É o Trash? Não. Olha a Ushana pra cima do Trash. Com a vida baixa, galera. Vindo teleporte Trash. Tentando fugir. Ativaram a habilidade ali vermelhinha. Ele já ativou a habilidade ali. Olha o Pamonha. Já voltou pros ares ali, mas ele não tá ligado que ele tá no ar. Puxar outro teleporte ali, o Trash. O Manito bem na hora, salvo pelo teleporte. E olha o Sonic puxando pra cima dele, tentando acertar a bala de flecha, de besta. Não conseguiu. Não conseguiu fazer a derrubada. Olha o Panda derrubou o Micharia, galera. O Panda derrubando o Micharia ali. O Dragon morreu pro gás, galera. Esse gás tá venenoso, tem que tomar cuidado. O CM10 na bala, galera. O CM10 aqui na bala. Pegou o busão, ó, levando um parceiro, o Davi, galera. O Davi tá de carona no busão do CM10, galera. Tá de carona no busão do CM10. Ó, a bala comendo aqui. O Trash já foi eliminado pelo Alpha, galera. O Alpha já foi eliminado. A F aqui no seu robôzão ainda. Esse robô tem vida infinita, galera. Robô que nunca explode. O Alpha não desce dele por nada, galera. O Alpha desce dele por nada. A XD Shuma ainda tá ali, galera. XD Shuma tá ali, detone ali por perto. Bora pegar a visão do Shuma, galera. Cadê o Shuma? Aqui, visão do Shuma. Shuma indo na maciota, galera. Olha o Shuma na maciota, galera. Agachadinho o Shuma ali. Pra não acordar ninguém. Olha o ceifador na visão do Shuma, mas ele não mandou bala. O Shuma tá só na maciota. Oxei. O Panda ainda com o seu robô, galera. O Panda ainda tá com o seu robô. Robô, vida infinita. Olha o salt na briga, o salt na brala. Já caiu o salt, galera. Derrubaram do dragão. Derrubaram do dragão o salt aí, galera. O Shuma caiu, galera. O Shuma caiu. O Shuma caiu não sei pra quem. Não deu nem tempo de ver. Pera aí. Tomando muita bala ali, manito. Detone tá quase caindo o detone, galera. Nossa, o indivíduo detone tá, galera. Complicou pra ele. Duas equipes mandando bala pra cima dele. Mas deu tempo de relar o kit, galera. Deu tempo de relar o kit, mas tá complicado pra ele, né? Pra ver onde tá o seu parceiro. Seu parceiro ali do outro lado. Tem muita gente aqui nessa cidade. O Alpha derrubou mais um. Derrubou o ceifador, galera. O ceifador já tá no chão. Bora pegar a visão do Alpha. O Alpha tá aqui fazendo estrago, hein? Ó, o Alpha pegando visão de todo mundo. Já rushando pra cima do pessoal da XD. Detone tomando muita bala. Caiu pro Alpha também. Já tá sendo eliminado, finalizado. O Alpha jogando fino no fino aqui, galera. O Pingola também tá com 5 eliminações. O gás tá muito forte. Esse gás tá muito forte. Olha o salt aqui, galera. Só no pixel do... Só no cover aqui. No mini... Mini cover aqui, mano. E já caiu. Já caiu o salt, galera. Acharam o salt. O Luan. O Luan achou o salt. Olha o CM10 mandando bala pra cima do Shea, galera. Shea com a vida muito baixa. E o robô do Panda ainda tá inteiro, galera. O robô do Panda não explode, galera. Que robô insano, galera. Esse robô não cai nunca, meu. Não cai nunca o robô do Panda. Olha o Panda tentando pegar, fazer a rotação. O Pingola indo pra cima do robô. O robô tá sem vida, galera. Não cai. Esse robô não explode, galera. O Panda não desce dele por nada. Vai morrer no robô esse Panda, mano. O Panda, eu acho que decidiu morrer no robô.
Olha o WLS ali no, na beirinha de safe. Nossa, saiu bem na hora, galera. Saiu bem na hora da explosão. Não, não explodiu ainda não. Olha, vamos ver o WLS, galera. Nossa, explodiu o robô. Vamos ver o WLS. Olha o WLS ali, galera. Poderia derrubar o panda, galera. Mas não derrubou, não sei porquê, galera. Galera. Não derrubou, mano. Ele não quer mandar bala no bonito. Não quer entregar seu posicionamento. Na hora que ele decide, o panda dá aquele dash. Tomou muita bala. Nossa, a vida do manito ficou muito baixa, galera. O panda tomou um dano absurdo ali, galera. Tomou um dano absurdo no WLS, que o manito já foi com ele de espada. E já foi eliminado por Luan, galera. Luan eliminando aí com a espada o manito. Olha o Xilito ali, bora ver o Xilito. Três eliminações. WLS ali sozinho, galera. Tomando muita bala, muita baixa. Esquiva pra lá, esquiva pra cá. E caiu, galera. Meus amigos, que é isso? Mais uma vez aí, a line da MW, hein? Ganhando a segunda salinha. A outra line mista aí, que é da MW, em segundo colocado. E a line da GT, galera. Pegou top 3, a Indy pegou top 4. Topzera demais. Tá ali, não. Vai ter mais uma, viu? Vai ter mais uma salinha, galera. Essa foi a segunda. Deixa eu tirar as prints aqui. Tirar as prints. Mandar pro Mano Clebito pra fazer as orações dos pontos aí, galerinha. Quem estiver curtindo, deixa aquele like, galera. E se inscreve aí no nosso canal, galera. Fortalece nós aí. Tamo junto. Deixa eu mandar as prints pro Mano Clebito. São três fotos que eu tirei, eu acho. Segunda sala. Mandando pra ele lá as fotos, prints da salinha, galera. Bora voltar. Vou até beber uma água depois dessa aqui, mano. Tô certo. Garganta seca. Sete players, tem galera no jogo. Entrem na salinha, galera. Entrem na salinha aí, não fique de fora não. Entrem no X-Train aí, salsar de mim. Daqui a pouco começa. Deixa eu ver a hora que vai começar. Às 21 horas e 50 minutos começa a última salinha, galera. Daqui a 7 minutinhos. Daqui a 7 minutinhos começa a última salinha. Quarenta jogadores. MW Marinho, WLS. O ousadinho online aí.
Vai completar, eu acho que o time da Indy, o ousadinho, será? É, vai ficar a Indy completa agora, galera. A line da Indy completinha aí. Quarenta e cinco já, hein, galera? Só tem o Benilouco tá no jogo e o Dragon. Possivelmente eu vou ficar de fora esses dois aí. Miná tá amassando aí, verdade, jogou muito, Lenda. Só nas espadadas. Sim, mano, o importante não é só fazer muita kill, mano. Eu acho que o principal é ajudar o time, né, meu? Independente de quem faça kill, mais kill ou não. O importante é todo. O que importa é todos os jogadores, os membros do time, né? Suporte é importante. Se não for um suporte, o time não vai pra frente. Então, todos são importantes no time, né, meu? Ah, sim, todo mundo tem seu time favorito, tem a torcida pro seu time favorito, normal. Bom, a F tem salinhas que eles destacam bastante, gente. Não é que, tipo assim, tem dia que é o dia do time, tem dia que não é, meu. Eu já joguei X3, não sei como que é, meu. Nem sempre dá pra gente ser o melhor, tá no top 3, mas sempre tá no destaque, né, meu? As equipes aí. Essa B4 aqui, essa GT, são times novos, não são? Nossa, mano, vai vir umas skins muito loucas no Salsage Mi, velho. Caramba, parece um Cavaleiro do Zodíaco, mano, o personagem aqui, mano. Depois eu vou ver isso aqui, velho. Mas deixa eu ver agora, vai. É no servidor chinês, né? Será que vai ser passe ou é caixa? É caixa. Ah, não, aquele Sorte Royale, mano. Nossa, velho, que Sorte Royale. Olha, 300, nossa, mano. Eita, TH, vai ter um Sorte Royale muito louco, velho. Nós skin 3.000 e pouco de sabor, mano. Será que é a Athena? Eu acho que é a Athena, galera. Nossa, mano. Será que é a... Os deuses, mano. Tá parecendo uma Athena, velho. Nossa, que louco. Ah, eu acho que é o Hades. Nossa, que skin louca, velho. Pelo amor de Deus, mano.
Skin branca e preta, mano, com asas. Nossa, mano. Essa roleta eu queria zerar, velho. Na moral. Que skin top, velho. Não, vou baixar esse vídeo aqui só pra mim. Postar pra vocês aí. Eu vou postar pra vocês lá no Teco Teco. E vamos começar nossa terceira e última sala aí, galerinha. Terceira e última sala aí. Vai começar aí pra vocês. Aí sim, de boa na laguena, estamos aí nossa terceira e última salinha, galera. Deixa eu abrir o chat aqui de novo. Já baixei o vídeo. Bora ver o nosso querido chat aqui. Ó, o Manito Elementos torcendo aí pra F, hein? Reage, AF, bora! XD tá amassando, XD tá jogando muito também, velho. XD tá jogando fino do fino. A line do Klebinho, a line da XD. A Andy também sempre tá destacando bastante. Olha o Garagan aí, galera. XD Garagan aí com sua skin insana. Garagan, quero ver clipada de snipe, Garagan. Será que você vai proporcionar isso pra nós, Garagan? Tu é a lenda na snipe, que eu tô ligado. A line do Klebinho aí, galera. Os melhores salsagens. XD já desceu do avião. Bora ver aí, galera. Ficou de fora, Manito. 011 já tá caindo aqui. De boa, só vi. Ah, tava bugado. Foi parar lá na frente. Com a XD tem duas equipes caindo aqui. Duas lines da XD, galera. MTH. Tem uma nita aqui bem próxima. Ó. XD o quê? A branca, galera. A branca tá bem próximo do pessoal aqui, galera. Bora pegar a visão da branca aqui com essa skin de menino feminina. Nossa, a branca deu de cara com dois, galera. Detone detonou a branca, galera. Mandou um buquê de rosas. O Detone é um cavaleiro. Não deu pra branca, que tinha dois caras ali, galera. Não tinha nem o que fazer. A branca tava sem arma e tinha dois caras ali. A branca tava jogando sozinha, é isso mesmo? É mesmo, a branca tava jogando solo, galera. E a GT tá na bala de novo, galera. GT contra GT e MW. Três lives aqui, galera. Três lives aqui. Eu tiro porra de bomba. Edson, ceifador aqui em cima. Olha o pessoal aqui caindo aqui, galera. Da GT e da... Nem sei mais, mano. O... GT e MW. A F, o ceifador ali sozinho. Tomando muita bala ali, o Manito. O Vitor. E já foi eliminado o Vitor pelo Panda. O Panda eliminando ali o Vitor. E só tem o ceifador, galera. O ceifador mandando bala. E já caiu o ceifador também. Panda derrubando o ceifador. Tá muito bugado, né, Manito? Não entrou na sala, né? Olha aqui, ó, o MW aqui, galera. Na panela, Manito. Tá só na sua frigideira. É a line da B4, galera. B4 aí. Na visão de vocês, né, Manito? Tentou fazer o flyshot, mas não acertou nada ali.
só da D4 aqui, tudo dentro da casa. Não, tá dando bobeira. Tomando bala ali, o manito. O bicharia tomando bala. Ó o Shuma, galera. O Shuma levando alguém ali. Ó o Shuma. Já foi. Já levou os dois manitos ali, já. Já caiu. Não deu nem tempo de ter lá. Bora voltar pra cá. Pessoal se estudando, se analisando. Marinho tá bem próximo deles aqui. Na visão do Marinho, galera. Bala pra lá, bala pra cá. Eliak, Marinho. Marinho, Eliak, galera. Já pulou ali na janelinha, já se esquivou. Bora ver o Micharia, galera. Micharia indo pra cima também. O Minato. O Minato também tá indo junto com o Micharia. Bora ver o Caleb. O Caleb é bem ali, galera. O Pixel na janela ali, galera. Olha só que a visão do Manito. Manda bala, Manito. Eita lasqueira. Só sequência de capa do Manito. Caleb, galera. Agora é a hora do rush. O pessoal já tá finalizando. Donei ali. E caiu mais alguém. O Marinho caiu ali, galera. O Marinho caiu ali. O pessoal também tá rushando. Ele aqui relando o kit. O salt que levou, né? 3x3, galera, 3x3, tudo igual. Tá tudo igual a nada, galera. Tem o manito do Johnny desconectado. O Johnny tá desconectado. Pessoal, tão bem calculista aqui, galera. Que qualquer vacilo, alguém cai. E a bala tá comendo solta aí, galera. Por aí tá comendo solta também. Opa, tá rushando. Vão ter que ter lá outras pessoas aqui, galera. Porque não posso só ter lá essa trocação aqui, não. E tá muito tempo parado. Pessoal, tão bem calculista mesmo. Bora ver se tem bala acontecendo em outro lugar, galera. Muito aqui, ó. Vamos por aqui. O negócio falseiro tá aqui, ó. Abraão, na mira do traje. Acertou muita bala, mas não derrubou. O ceifador tá ali bem próximo, galera. O ceifador com aqui, derruba um. Bom, cai pra ceifador. Tá caralhando os olhos do manito, tá cego. Esquiva pra lá, esquiva pra cá, mandando bala pra cima do Ivan. Que leva o ceifador, galera. Leva o ceifador e vai levantar o Abraão ainda. O traste tá no chão, galera. Derrubaram o traste ali. E é o Mano Ghost, eu acho. Mano Ghost que deve ter derrubado, mas tá sendo alvejado ali, galera. Tá sendo alvejado. Ele quer garantir sua kill. E garantiu sua kill. Bielzinho na mira ali. O Panda tá rushando pra cima dele. O Panda vai rushar pra cima dele. E o Panda acertou aquela sequência de capa também, galera. Aquela sequência de capa e derruba. O Ghost já caiu. Tá sendo finalizado também. Só tem o Abraão e o Dave, galera. Abraão e Dave ali. É, Johnny, acontece bugar, né, mano? Infelizmente, né, manito? Pessoal ainda estão se estudando ali daquela casa, galera. Trocação infinita ali, mano. Pessoal se estudando muito ali. Vai salvar seu parceiro ali, galera. Ó, o Ninja também bugou, né, Ninja? Eita, lasqueira. Ó, o Panda bem ali na esquerda. Se ele vacilar, ele cai pro Panda. Vai abrir seu teleporte. E o Manito tá com a habilidade do gelo, hein? O Dave tá com a habilidade do gelo, hein, mano? Não pode, hein? Eu não sei se foi falado nesse X-treino, mas eu tô ligado que não, a galera não... Não, não... Ó o Shuma derrubando ali, galera. Bora ver o Shuma. Onde está o Shuma? Ali, ó. Pato ali, bora ver. Tá no gás, já levou todo mundo ali. Só tem um God que tá sendo carregado pelo God, pelo Detone. Uma trocação aqui, galera. O Dave tornou rei da cocada preta, hein, galera. O Dave aí com 3 eliminações. Tem o Eliak ali bem próximo. Só tá o Eliak. Muita gente perto do Eliak, galera. B4 aqui. Kleber.
Bater de frente com o Eliak, na mira do Eliak. O Eliak tá na mira do Caleb, galera. Não derrubou. Complicou pra ele, mano. Tem dois quentes ali. Não derrubou. Mandou dois quentes e não derrubou, galera. Derrubou. Não derrubou ainda, galera. Não derrubou. Já deu assistência. O Marinho que derrubou, galera. Foi o Marinho que derrubou. Tá tomando bala aqui. Foi alvejado, galera. Pelo Abraão. No aberto, o Abraão não deu bobeira. Aproveitou e tá indo pra cima, galera. Tá indo pra cima. O pessoal aqui tá recuando. Ó, com a habilidade do ninja. É raro você ver alguém usando essa habilidade no X-Train, né, galera? É raro você ver alguém usando essa habilidade. E já acabou a trocação aqui. Bruno chegou, galera. Olha o Bruno aí na área. Não, acabou nada. O Bruno caiu pro Drizzy, galera. Drizzy derrubando o Bruno. E já levaram o Drizzy também, deixa eu ver. Não levaram? Cadê o Drizzy? Não, o Drizzy tá aqui ainda, galera. O Drizzy que derrubou. Aliás, não foi o Drizzy que derrubou o Bruno, não, pô. O Drizzy é do time do Bruno. Eu não vi direito quem foi que derrubou o Bruno, mas... O Ala sozinho aqui, WLS, quer dizer, sozinho de robô, galera. Olha o Garagam bem próximo dele ali, galerinha. Robô... Muita gente aqui na parte de baixo do mapa, muita bala acontecendo, o robô sendo alvejado. Transformou na hora certa, galera. Olha a vida do Manito. Olha a vida do Manito. Garangão mandou muita bala pra cima dele. Tomou um kit ali. Tomou seu skatezinho ali. Tomou um tapa. A vida do Garangão tá baixa também. Mas o skatezinho é muito rápido. Dá pra ele fugir, galera. Dá pra ele fugir com o seu skate. Agora veio a visão do Shuma aqui, galerinha. Olha o Alpha ali na visão dele. Tem muita gente aqui bem próxima. É a Andy. A Andy que tá chegando ali, galera. XD. Pato do descubador. O Garagan já chegou de skate. O Johnny ali. Vai acontecer trocação entre XD e Andy, galera. Bora pegar a visão da Andy aqui, galera. Olha, bora pegar a visão do Garagan. Será que ele tá de espada? Ou tá de sniper? Pra nós pegar... Uma clipada de sniper? Será que tem sniper? Não conseguiu acertar. Ah, ele tá de sniper, não, tá de TAR. Ele tá de TAR, não tá de sniper. Bora pegar a visão aqui da Indy, galera. Agora já desceu, o Pato já tá no chão. Já foi finalizado. O Sonic derrubou o Pato. Sonic com uma eliminação aí. Vou pegar a visão do Garagan, que já tá no chão. Drizzy derrubando o Garagan aqui, galera. TG chegou pra estragar a festa. TG chegou pra estragar a festa da XD. O Garagan tá no chão, só tem seu parceiro lá. O único... Única esperança, galera. A única esperança pra salvar. A TG chegou de dragão, galera. A TG chegou de dragão aqui. Então todas as equipes aí. O squad aqui, TG e XD, galera. Bora pegar a visão aqui. Ó, muita equipe agora aqui, galera. Muita equipe aqui, ó. Na parte superior. E o Xilito tomando muita bala. Xilito com a sua espada. Tá sendo rushado. Olha no kit. Conseguiu relar seu kitzinho. Agora é a hora da vingança. A hora do rush agora. Jogando espada pra tudo que é lado. Acerta a parede. Não acerta ninguém. O CM10 derrubou o Ghost ali, galera. O Ghost foi derrubado pelo CM10. A F com 6 eliminações, ele tá com 4 outros. O Dave aqui com 3 também eliminações. E quem tá? E quem tá de Dino? Quem tá de Dino, galera? Sendo ruxado ali o Abraão. Ficou pra ele, galera. Ele tá se esquivando pra lá e pra cá. E caiu, galera. Caiu pro CM10, Abraão, galera. CM10. Jogando fino do fino, ruxadão insano da MW aí, galera, ruxadão insano. O Caleb tá bem próximo ali, sozinho, galera, o Caleb. Bora ver o Minato tá dentro da casa. O Micharia tá do outro lado. E
Muita equipe aqui em cima, galera. Olha aqui, ó. Clebinho. Vou pegar a visão do Clebinho aqui, galera. O Clebinho tá fazendo. Bora ver a pessoal da Andy aqui de Descoador. E a TG, galera. A TG de dragão, hein? TG de dragão. Eles vão pegar o quê? Será que vai pegar o drop? O item misterioso? Muita bala acontecendo aqui, galera. O bozinho aqui com WLS. E pegaram o dragão lá, galera. Alguém ativou o dragãozão. Eu acho que a TG tá indo pra cima do cara que ativou o dragão, hein, galera. Será que é isso mesmo? Olha aqui, ó. TG na bala aqui. TG tá na briga. Já acabou, né? Já acabou a trocação. Derrubaram o cara do dragão. Tem um Luan ali, galera. O Luan. Eles pegaram a visão do Luan agora. Pediram a navezinha. Olha o Luan ali na frente dele, galera. Quase que acerta o Luan. Já tá rushando. O Luffy rushando pra cima do Luan. Cadê o Luffy? Na visão do Luffy aqui, galera. Tem um pedido, mas já foi visto. Abriu o teleporte. O Luan tá jogando fino do fino, galera. Tá jogando fino do fino. Tá indo pra cima dele com a espada. Bora ver o Drizzy. Brunote ali, vixe Maria, pegou o dragão, mas o Brunote tá ligeiro, o Brunote tá ligeiro, galera, olha isso aqui, galera, o que vai acontecer aqui, galerinha, desceu o dragão, sumiu, o Brunote pegou o dragão, pouco. Nossa, CM10 chegou pra acabar com a brincadeira, galera, CM10 aí, a lenda, mais uma eliminação, subiu pra cima do dragão já. MW ganhando o dragão aí de brinde, galera. Ganhou um dragãozinho de brinde aí, MW. Bora ver aqui. Aqui, galera. Aqui tem mais equipes próximas aqui. Ousadinho na mira. Ousadinho derrubou aqui o Manito de Incharia, galera. Ousadinho tá sendo muito ousado. Derrubou mais um. Ousadinho, será que derruba? Derrubou mais um. E tá rushando. Rushadão insano da Indy, galera. Renato. Mais outro, galera. Tem outro na costa dele. Ele não viu. Que isso, galerinha? O Ousadinho tá sendo muito ousado, derrubando todo mundo. Derrubou três. Só faltou um, galera. Só faltou um. Só faltou o Caleb, galera. Olha a vida do Caleb. Caleb conseguiu sair com vida dessa treta, galera. Só não tem mais spawn pra salvar seu time. A TG tá bem próxima aqui. ATG perto da XD aqui, galera. XD tá separado, dois lá, dois cá. Dois pra cada lado. Estratégia boa, só que o gás tá batendo ali, né? Então vai ter que sair desse gás. ATG vai salvar seu time. Eu acho que vai salvar seu time, ATG. Meu parceiro, tá arriscando salvar ali no gás, galera. Tá arriscando salvar nesse gás. Esse gás bate doído. E a bala acontecendo aqui, galera. Bora ver a visão do Panda aqui, galera. Panda já tá no chão. Manita aqui tá do outro lado. MW jogando fino do fino aí, galera. Clevinho com seu dinossauro aí aterrorizando geral. CM10 se tornou o rei da cocada preta aí. O rei da partida. MW com dois itens misteriosos aí, galera. Dinossauro e dragão. O pessoal vai querer pegar um drop, hein, galera. Vamos arriscar pegar um drop ali, hein. A Andy na bala de novo, a Andy aí, galera. WLS ali com a vida muito baixa, deve ter no chão. Já tá no chão. Caiu pro Ousadinho, galera. Ousadinho levando mais um aí. Com quatro eliminações, o Ousadinho, hein, galera. A Andy tá jogando fino do fino. Muita briga pro lado da Andy aí. XD e TG, galera. Olha o pessoal aqui no gás, galera. Vamos tentar explodir esse busão, será? Vamos não. Vamos deixar isso aí de lado. Bora ver aqui. A briga tá boa aqui, mano. A briga tá boa aqui. Tem trocação em cima de trocação. A MW contra a Andy, galera. Esse dragão da MW aí tá quase pra papocar, galera. A TG aqui na visão da MW agora, galera. Tem o dragão. Vamos rushar pra cima deles, galera. Vamos rushar pra cima deles. Pra pegar a visão do CM10 indo pra cima do Luffy, na mira do Luffy, no
bomba lá pra 110. Nossa, Luffy com pouca vida. Shirito chegou na espada, galera. Shirito eliminou na espada. Bora pegar a visão do Shirito. Duas eliminações aí o Shirito, galera. Derrubando o Luffy. O Drizzy levou alguém lá, o Luan. Olha o Drizzy ali. Espada cantando pra cima do Drizzy. Caiu pro Shirito na espadada, galera. O homem é brabo da espada. Shirito de novo na espada, galera. Shirito na espada. Baforada do dragão. O Bruno ali tentando fugir, galera. Bora ver o que o Bruno tá fazendo. Tentando fazer. Bruno sozinho, galera. Só sobrou o Bruno. Bruno vai ter que fazer milagre com essa AUG, galera. Complicou pro Bruno. Outra equipe aqui, galera. XD aqui na... na treta. E na treta aqui. Nossa, a Garagante pulou e caiu, galera. Nossa, muita bala aqui, galera. Muita bala aqui. Aqui. Cadê? Vixe Maria, não deu nem tempo de ver. Ai, Maria, doido. Pulei pro outro canto do mapa. Não queria pular. Eu queria ver aqui. Isso, mano. Isso, mano. O que tá de pé. Já derrubou mais um. Olha quem tá chegando. Olha quem tá chegando. O Clebinho derrubou. Chuma. Último sobrevivente da XD. Clebinho tá tocando terror com esse dragão, galera. Alguém segura o Clebinho. Clebinho tá perigoso. Clebinho tá muito perigoso com esse dragão. Esse dinossauro, né? Dragão não, dinossauro. Bora que bora ver. A Andy tá com um robô, hein, galera. O robôzinho tá com o quê? Minha vida? A gasolina do robô tá acabando. Não, a vida do robô, né, praticamente. E a gasolina, Clebinho não ligado não. Mano bala, pro Gold aqui com duas iluminações no gás ainda, galera. Tá com a espada é muito forte. Espada, o pessoal sabe que é hit, que é bom na espada. Tá bom demais. Olha quem tá de, no chão, com bola, caiu pro 110, galera. 110 aí, explodiu o veículo, o robô, galera. 110 com quatro iluminações aí. A Andy com busão ali, galera. E aí, Alan? Tamo junto, meu. Boa noite. Bora que bora, galera. Tá quase acabando aqui nossa outra salinha. Olha só o Brunote, galera. Brunote mitando aí. Bora ver o Clebinho tocando terror, galera. Clebinho tocando terror com o dinossauro aí. Baforando pra tudo que é lá o Clebinho. Deus do céu, espada cantando. É tudo, galera. O dinossauro é espada, é bala, é tudo. 110 derrubou o Sonic. Só tem um ousadinho, galera. Só tem um ousadinho. Não tem não, tem um alfa só. Olha a vida do alfa, galera. Ó, o Bruno do outro lado ali foi visto pelo... A espada que eu tô pra cima do Clebinho! Mas não derrubou, galera. Olha só quem levou. Olha quem levou. O alfa, galera. O alfa levou e caiu. Eita, essa salinha foi... Tirou porrada e bomba, hein, galera. Que isso, mano. E a Andy aí, ó. Pegou top 2. Pegou top pod, hein, galera. Mais uma vez a line do Clebinho aí. Pegou top 1. A Andy aí do Ousadinho, top 2. E a TG, galera. TG pegou top 3 aí, galerinha. Topzera demais. Esses aí foram os 3 que subiram no pódio, hein, galera. Deixa eu tirar as prints aqui e mandar pro Manito Crebito. Lembrando, galera, que se você tem algum time de Salsage Man, entra nos nossos grupos aí de Salsage Man pra você estar... Tá escrevendo seu time para participar. Beleza? Então foi nossa terceira e última salinha, galerinha. Deixa eu só mandar pro Clebinho aqui. As prints. Quem curtiu, galera, deixa aquele like e se inscreve no canal, beleza? Ajuda nós aí. Terceira sala.